Gente, começando mais um novo vídeo de Fórmula 1 2021 apresentado por mim, Tropical Angel. Peço deixa o like e aperta o botão de inscrição para mais Let's Play de corrida, mano. Vamos pro capítulo 8. Tô perdendo aderência. Entendido. Pode vir para os boxes na próxima volta, Casper. Vá aos boxes na próxima volta. Não. Eu preciso ir agora. Tá muito ruim. O Aiden tá vindo agora. Aguente só mais uma volta, Casper. Ele não tá com uma volta a menos? Sim, ele tem uma estratégia diferente. Eu não tenho prioridade? Ele tá nos boxes agora. Aguenta aí, Casper. Tá bom. Não. Não tenho mais aderência aqui. Eu vou pros boxes. Deve ter sido bem urgente pro Aiden, hein? Seja paciente, Casper. Lá se vai outra posição. E mais uma. Tá, vamos, rápido! Objetivo. Recupere suas posições perdidas, termina 8 acima. Gente, antes de me apresentar, se eu esqueci, se eu tô lembrado. Gente, começando mais um novo vídeo, Fórmula 1 apresentado por mim, Tropical. Já falei, já. Porque eu me empolguei com a história aí. Passado oitavo, né? Acho que ele falou de combustível. Vamos lá.
tá ainda tarde fazendo o que passando de mim? Pra abrir pra mim é retardatário. O retardatário tá atrapalhando, retardatário. Um encontro inteiro. Depois. Olhando de fora, essa foi uma corrida bem empolgante. Como foi para você? Parabéns pelo desempenho na corrida complicada de hoje, Casper. Para todos que estavam assistindo, parecia que havia algum tipo... É uma pena, mas essas coisas acontecem. Eu notei que os pneus estavam gastos e que eu precisava ir para os boxes. Foi um risco calculado. Não tem muito mais para dizer. Eu consegui me recuperar e terminar a corrida, sem problema. Então, o problema que todos testemunhamos hoje foi uma decisão da equipe e não um sinal de que os atritos entre você e o Aiden Jackson continuam, né? Eu não vou mentir, já que eu tenho certeza que tá bem óbvio para todo mundo aqui. O Aiden e eu temos visões diferentes, o que causa algum atrito. Mas também somos profissionais, então isso não deveria atrapalhar o nosso desempenho. Eu tenho certeza que nós vamos resolver as coisas. Por que a pergunta? Bom, você parece irritado no rádio com a sua equipe. As pessoas estão se perguntando se isso indica um problema mais profundo nos bastidores. O que tem a dizer sobre isso? Não há nada para se preocupar. É só a adrenalina. Você tá no meio da corrida, as coisas esquentam. Nem consigo lembrar o que eu disse. Se foi animado, eu tenho certeza que nós vamos rir de tudo isso mais tarde. Ótimo. Hoje ficamos por aqui. Eu não entendo, Zoe. Ele vai no pit stop antes de mim. Pro carro dele, deram a única unidade de força nova da temporada. E ele sai depois de mim para as classificatórias. Agora ele é o novo piloto principal. Não acredito que isso seja verdade. Por que ele tá ganhando mais, então? Você ainda tá chateado por isso? Não. Eu não sei, talvez. Queria nunca ter descoberto. Mas não se trata do dinheiro, né? Tô velho. Você não tá velho. Não começa. Eu tô velho. Pra um piloto, eu sou velho. Deixa disso. É a sua última temporada. Você disse que faria valer a pena. Ainda preciso contar pra eles. Quando? Logo. Tá. Bom. Enquanto isso, esquece o Jackson. Tá bom. E não faça papel de vítima, não combina com você. Tá bom, legal. A próxima corrida é em Zandvoort. Todo mundo vai estar torcendo pra você. Seja o cara que eles amam. E escuta. O quê? Seja o cara que eu amo. Que fofinha. Foi você que teve essa ideia? Sou charmosa por natureza. O Verstappen não tem chance contra mim. Você tinha que estragar. Acabou-se. Obrigado por assistir, fiquem com Deus, até o próximo vídeo.